embaixadores e embaixadoras da liberdade, anormais que buscam viver coisas sobrenaturais. Estou de volta para mais uma super live das 5 horas e 57 minutos. Estamos de volta para essa super live aqui. Fiquei alguns dias aí, acho que um mês sem fazer, mas não resisti. Essa live aqui, meu amigo, das 5h57, que eu já faço há muito tempo, é sem dúvida alguma um patrimônio nacional e não pode parar. Então sejam todos muito bem-vindos, sejam todos muito bem-vindos, e vocês aí que estão preparados para viver o sobrenatural do Senhor logo pela manhã, escrevam para mim assim, ó. Sobrenatural. Escreva aí. Sobrenatural. Escreva aí, vai. Sobrenatural. Tô vendo a galera já do M7D acordada. Dr. Paulo Coral, doutora Daniela Machada, Hélia de Cássia por aqui também. Sejam bem-vindos aí. Escreva aí, vai. Sobrenatural. Pegue papel e caneta, que sem dúvida alguma a chapa vai esquentar aqui de uma maneira poderosa e sobrenatural. Bora! Tô chegando, vou estacionar bem aqui. Vamos pra cima. Marta Mello também acordada aí. Olha o professor Will Félix na área aí também. Ele que começou como meu professor no tênis, agora é meu aluno. Vamos pra cima, bora fazer acontecer, senhoras e senhores. Hoje eu quero falar aqui sobre as forças que movem o universo. As forças que movem o universo. Bora, vamos pra cima? Bora falar sobre as forças que movem o universo? Desligar esse carro aqui. Então, daqui a pouco os vizinhos estão bravos. Faz muito barulho. Eita, ferro. Sejam todos muito bem-vindos, senhores. Sejam todos muito bem-vindos. É o seguinte, vocês estão acordados aí? Bora chamar a gente para ficar com a gente aqui? Bora? Bora convidar pessoas? Manda essa live aí pelo menos para 21 pessoas. Manda essa live pelo menos para 21 pessoas e se preparem para uma manhã sobrenatural. Se preparem para uma manhã sobrenatural. Ó, tema. Tema. Tema da live. Como viver o sobrenatural. Como viver o sobrenatural? Bora, Miguel. Como viver o sobrenatural? Queridos, sejam todos muito bem-vindos. E vamos lá. Como viver, Paulo, o sobrenatural? Como? Me fala aí. Eu vou te dar aí algumas chaves para você viver o sobrenatural. E para você viver o sobrenatural, a primeira chave que eu quero dar para você hoje é a seguinte. Veja além do visível. Olha isso. Cada dia que assisto você, meu dia fica melhor em tudo. Obrigado, querido. Veja além do visível. Por outras palavras,
Eu estou falando para você o seguinte: enxergue o invisível. Primeira coisa para você: enxergue no invisível. Enxergue no invisível. Enxergue no invisível. Anota aí, vai. Enxergue no invisível. Presta atenção. Dr. Rodrigo colocou aí sobre visão. Só que é importante a gente observar aqui, ô Dr. Rodrigo, que eu não estou falando simplesmente sobre enxergar. Eu falei sobre enxergar no invisível. Queridos, eu tô dentro de uma Ferrari 458 Itália, usando um Rolex, em frente a uma casa de múltiplos milhões de reais. Sou vizinho das pessoas mais ricas do Brasil, moro numa cidade poderosa, e esse cara que está falando com vocês aqui foi o cara que nasceu na cidade mais pobre do Distrito Federal. Minha mãe está aí na live, sabe disso, ela com certeza deve lembrar 41 anos atrás da situação bem humilde que nós vivíamos. Eu só comecei a falar com 5 anos e meio de idade. Eu reprovei a sexta série. Eu mudei de faculdade 3 vezes porque não tinha dinheiro para pagar. Eu já dormi no chão de um apartamento de 20 metros quadrados. E deixa eu dizer uma coisa para você, querido. Olha só uma coisa. Esse mesmo cara lá vive coisas extraordinárias hoje. O mesmo cara que demorava, eu lembro, talvez vocês não saibam, eu fui locutor do supermercado. Alô, você, dona de casa, alô, você, amigo consumidor, chega pra cá, vem aproveitar. Hoje é quarta verde, você tem sinal verde, tem abacate, tem chuchu, por apenas 49 centavos o quilo. Chega pra cá, vem economizar. Eita, rapaz, pois é. Trabalhei de locutor na Ceilândia, Distrito Federal. E, cara, eu lembro que eu ganhava menos de 500 reais por mês. Menos de 500 reais por mês. E depois eu lembro que eu passei num concurso e eu ganhava, nesse concurso, 800 reais. Comecei ganhando 800 conto. E aí depois eu fui subindo, fui mudando de nível. Foi aumentando para 1.000, para 2.000, 3.000. Aí eu comecei a dar aula, cara, e aí foi melhorando. Só que aí depois eu fui pensando mais grande, eu fui cada vez mais lendo livros, eu fui cada vez mais enxergando no invisível. Enxergando no invisível. Por quê? Porque olhava pro lado, cara, não tinha ninguém que andava ao meu lado que tinha uma Ferrari, não tinha ninguém que andava ao meu lado que tinha uma casa sobrenatural. Não tinha ninguém que andava ao meu lado que estava vivendo as coisas que eu queria viver. Só que lá atrás, aos 15 anos, eu aceitei a Cristo. E ao aceitar a Cristo, eu passei a entender sobre coisas sobrenaturais. E não por coincidência, mas por deuscidência, basicamente ali, um pouco depois de aceitar a Cristo,
Eu conheci o livro do Napoleão Hill, O Pense em Riqueza, e também fui apresentado a sem dúvida alguma, o maior autor sobre criação de riqueza do século XX, até porque ele escreveu baseado na Bíblia Sagrada. Então, a minha fé em Cristo, seguida dos ensinamentos que eu tive ali também com o Napoleão Hill no livro Pense e Riqueza, fizeram com que eu passasse a enxergar além do normal, fizeram com que eu passasse a enxergar o sobrenatural. E você que está me assistindo, eu quero que você perceba uma coisa nessa manhã. Você quer viver o sobrenatural. Gente, tem alguém aqui que quer viver realmente o sobrenatural? Se tiver, eu quero que você fale assim, ó, eu quero. Se tiver, eu quero que você fale assim, ó, eu quero. Vai, escreva aqui, eu quero. Vai. Escreva aí, eu quero. E faz o seguinte, manda essa live pelo menos para 21 pessoas, por favor. Manda essa live para 21 pessoas. Cada 10 minutos aqui, bora mandar para 21 pessoas. Cada 10 minutos. O que que acontece, querido? Se você pegar a palavra de Cristo, palavra do Senhor, você vai ver que lá em Lucas capítulo 1 está escrito que tudo é possível ao que crê. Tudo é possível ao que crê. Olha a semelhança, por exemplo, com o que o Napoleão Hill dizia. Tudo aquilo que o homem conceder em sua mente, ele pode realizar. Sinceramente, eu quero te falar uma coisa nessa manhã. Quando você toma posse dessas verdades universais e atemporais, você começa a viver o sobrenatural. Porque talvez você esteja aí agora pensando comigo assim, poxa, Paulo, para mim é muito difícil acreditar no sobrenatural, porque eu estou passando um momento desafiador, porque a minha empresa está passando um momento desafiador. Observa uma coisa, querido, sobre o sobrenatural. Nesse momento, eu estou me comunicando com você a partir de um celular que não está conectado em lugar algum. Observe, nós estamos conectados por um fio invisível. Nós estamos conectados por algo que nós não estamos vendo. Fala para mim de onde você está me assistindo aí, vai. Escreva aqui embaixo. Rafael Marto, Guilherme Barros, Débora Vasconcelos. Escreva aqui para mim, vai. Escreva aí. Hélia, de onde você está me assistindo? Lori, Lili Galo, Lincoln, Pablo Coelho, Débora, Dr. American Car, Lucas Santos, Carlos Eduardo, da Make Engenharia, Raimunda. Me diga aí, vai. De onde você está me assistindo? Ó, Cascavel, Recife, Luna, Espírito Santo. De onde vocês estão me assistindo? Vai. Fala para mim aí. Canudos, Bahia. Olha que interessante. Olha o Santiago de Natal, Rio Grande do Norte. Olha a Isabela de Montes Claros. Olha a Leide também de Montes Claros, Minas Gerais, Petrolina, Pernambuco. Natal, presta atenção. Nós estamos conectados. Olha ali, ó, Vila Maria, São Paulo, Porto Seguro, Bahia. Ô, Porto Seguro. Opa aí, Bahia. Olha o Thiago de Alphaville. Então, presta atenção. Nós estamos conectados por algo invisível, gente. Rodrigo está assistindo aqui de casa. Ó, o Wellington, Campo Grande. Ah, só o Rodrigo que chegou aqui, aliás, hein? Fernando Lima, Kevson. Então, nós estamos conectados por algo invisível. Não existe nenhum fio que está conectado ao meu celular. E se você não estiver carregando seu celular, não existe nenhum fio que está conectado ao seu celular.
Veja se isso não é uma coisa anormal. Veja. Veja. Observe. Volta 100 anos no tempo para você ver. E fala que eu, de dentro do meu carro, em Alphaville, eu poderia pegar um aparelho desse tamanho e poderia me comunicar com o mundo. Falar com o pessoal de Iporã, no Paraná. Falar com o pessoal de Bebedouro, em São Paulo. Com o pessoal do Rio Grande do Norte. Com o pessoal de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Veja, todo mundo falaria que nós somos loucos. Todo mundo falaria assim, cara, não tem condição, você deve estar bebendo água estragada. Você é maluco, não tem como isso acontecer. Pois é, mas está acontecendo. Está acontecendo. Ei, está acontecendo. Você volta 200 anos e ia para a fogueira, né, Helder? Está acontecendo. Você entende o jogo? Coisas sobrenaturais acontecem o tempo todo. Coisas sobrenaturais acontecem o tempo todo. Agora, Paulo, como é que eu posso fazer para acessar o sobrenatural? Querido, já te dei a primeira chave. É enxergar no invisível. É enxergar além da própria vista. A forma mais poderosa que você tem para enxergar é fazendo isso aqui, ó. Fechando os olhos. Aquilo que eu estou vivendo hoje, fazendo uma live dentro de uma Ferrari 458 Itália, dentro do, sem dúvida, de um dos três melhores condomínios do Brasil. Sendo pai de três filhos extraordinários, viajando para mais de 10 países por ano. Levando o meu mastermind para França, para Inglaterra, para Dubai, para Abu Dhabi, para Orlando. Cara, eu conquistei assim, ó, enxergando com os olhos fechados, enxergando no invisível. Querido, a primeira chave que eu te dei aqui, quem não pegou a nota, tá? A primeira é enxergar no invisível. A segunda, que tem tudo a ver com a primeira, eu quero que você anote aí. Anote assim, ó, oração. Pode escrever aí pra mim. Se acessar o sobrenatural, anota assim, ó, oração. Anota aí, vai. Você não precisa nem ser da igreja para acreditar no que eu vou te falar. Você não precisa nem ser da igreja. Você não precisa nem ser cristão. Oração diária. Oração diária e específica. Oração diária e específica. Senhores, deixa eu falar uma coisa para vocês que estão me assistindo aqui agora. De todo meu coração, você não acessa o sobrenatural, você não acessa o coração do Senhor com essas falas programadas, como se você estivesse falando com o vento, com uma pessoa que não te escuta. Para acessar o sobrenatural, você tem que fazer muito o que eu tenho feito nos últimos 30 dias e que aprendi a fazer com 15 anos de idade. Você tem que ser específico. Eu tenho agora um quarto de oração aqui em casa. Eu tô levando tão a sério isso que um dos quartos aqui eu reservei para ser um quarto de oração. É um local onde eu entro, eu sento,
ali na cama, sentado mesmo, e eu converso com o Senhor de uma maneira específica. Eu converso com o Senhor sobre a minha esposa, eu converso sobre a minha mãe, eu converso sobre meus filhos, eu converso sobre os meus negócios, eu converso sobre o futuro. Você quer estratégias poderosas para o seu negócio? Você quer estratégias poderosas para a sua vida? Escuta o que eu estou te falando. Você vai descobrir essas poderosas estratégias através de oração. O Napoleão Hill, para você que precisa dessas falas, ele falava que todo homem de sucesso que ele entrevistou tinha uma coisa que ele chamava de sexto sentido. E o sexto sentido era alcançado através de uma coisa chamada prece. No livro Mais Esperto que o Diabo, o Napoleão Hill escreveu esse livro depois dele ter escrito Pense e Enriqueça, depois dele ter escrito A Lei do Triunfo. No Mais Esperto que o Diabo, o Napoleão Hill percebe que a forma de Deus entregar as estratégias dele para você alcançar aquilo que você quer aqui é através de oração. É através de oração. Minha mãe está mandando ali, ó. Eita, Glória! Que é um jeito bem crente, né? Bem evangélico de você se comunicar. E eu quero dizer uma coisa para vocês aqui. Eu não quero particularizar isso aqui. A oração não é uma forma específica só de quem se declara evangélico para se aproximar do Deus de todas as coisas. É uma forma liberada no universo para você se comunicar com a inteligência suprema, com Deus, com o Todo-Poderoso. O véu foi rasgado, os céus foram abertos para você se comunicar. E todos vocês que estão me assistindo aqui agora, que quiserem uma comunicação aberta, direta, hoje ela é possível. Inclusive sem intermediários, como diz na carta de Paulo a Timóteo. Observa uma coisa. Olha o que Napoleão Hill diz. Olha só. Que através da oração, Deus te entrega as estratégias para você fazer. Então, querido, você quer estratégias específicas hoje para o seu negócio? Faça uma coisa que eu tenho feito nos últimos tempos. Antes de você perguntar para mim, para o Paulo Machado, antes de você perguntar para o João, antes de você conversar com o Sidney aqui, antes de você conversar com o seu pastor, antes de você conversar com a sua esposa, antes de você conversar com o seu marido, vá para dentro, vá para o quarto e converse com Deus. Você já testou? Esse ano eu fiz um compromisso comigo mesmo. No seguinte sentido. Eu não vou conversar com ninguém sobre as minhas coisas antes de primeiro conversar com Deus. Quero demitir uma pessoa, vou conversar primeiro com Deus. Quero contratar, vou conversar com Deus. Eu quero comprar um avião, estava falando para o Sidney ontem, né? Eu vou comprar um avião e eu vou conversar com Deus. Porque por mais... Paulo, isso quer dizer que eu não vou conversar com o meu pastor, com o padre, eu não vou conversar com ninguém sobre isso? Não, estou falando isso não.
Deus usa pessoas para falar com a gente. Deus é um Deus relacional. Deus, ele usa pessoas. Ele pode falar com você diretamente. Ele pode falar com você diretamente. Mas você vai vendo durante toda a palavra, durante toda a Bíblia, que Deus usa pessoas para falar com você. Agora, é o primeiro que você deve buscar para ter relacionamento é com ele. É com ele. E aí depois você vai para as outras pessoas. Você pede inclusive para Deus falar com você através de outras pessoas. Sacaram a parada? Mas o primeiro relacionamento é com ele. E eu vou te recomendar para você acessar o sobrenatural nessa manhã, que você busque as suas próprias experiências com ele. E essas experiências, acredite, não tem um lugar mais poderoso para você ter do que através da oração diária e específica, que é quando você entra no seu quarto, você coloca, pode colocar uma música top e você conversa, sabendo que os céus estão abertos. Você tem um diálogo aberto, específico, você fala com ele, independente de outras pessoas. Você tem uma conversa mesmo. Paulo, eu não sei o que falar com Deus. Se você fala para mim que você não sabe o que falar com Deus, é porque realmente você não acredita que ele existe. Porque a oração nada mais é do que uma conversa específica e direta, onde você enxerga, ó, o Senhor ao seu lado e você conversa com ele. Ponto. Ponto. Você chega e fala assim: Deus, é o seguinte, você viu esse marido? Eu não acredito que foi o Senhor que me deu ele não, que ele dá trabalho demais. Mas é o seguinte, já que eu tô casado, já que ele já tá aqui, me ensina como lidar com ele. Só ouviu o tanto que ele é ignorante, só ouviu o tanto que ele é bruto, só ouviu o tanto que ele é sem graça. Me ajuda a lidar com ele. É, como que eu falo com ele, Senhor, de uma maneira que gere resultados? Você tem seu filho aí dando trabalho, você fala assim: ô, Senhor, seguinte, é desse jeito mesmo, gente, né? Fala assim: Senhor, o negócio é o seguinte, meu filho, o Senhor tá vendo? Meu filho tá dando trabalho pra caramba. O Senhor sabe que eu cuidei desse menino com o maior carinho, com o maior amor. Mas olha o nível de trabalho que esse menino está dando. Senhor, o diabo não pode entrar na vida do meu filho de jeito, não. Senhor, como é que eu falo com esse menino para poder ter resultado que eu nunca tive? Senhor, quais são as palavras que eu tenho que usar? É desse jeito a conversa. É com intimidade. É assim que você acessa o sobrenatural. Você tem que conversar com o Senhor no nível que a pessoa passa do lado e fala assim: poxa, esse cara tá louco. Ele não tá com aquela rezinha, com aquela oraçãozinha específica, sabe, decorada. Ele tá conversando como se tivesse alguém ao lado ali. Mas é sobre isso. É sobre isso. Se você quiser acessar o sobrenatural, você tem que conversar neste nível. Quem aqui gostaria de faturar 10 vezes mais em 2024? Escreva aqui, ó. Eu quero 10x. Escreva, vai. Libera essa palavra no universo. Escreve aí, vai. Eu quero 10x. Escreve aí. Escreve aí. Escrevei, eu quero 10x. Tá na hora de mandar de novo, gente. Manda de novo aí pra... A cada 10 minutos vamos mandar pra 10 pessoas, bora? Manda pra 10 pessoas aí. A cada 10 minutos vamos mandar pra 10 pessoas. Vou mandar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mandei pra 11 porque eu sempre faço mais.
Quem tiver mandado aí, fala pra mim, tá? Alessandro, decolei 10. Cada 10 minutos vamos decolar pra 10 pessoas, ok? Vocês vão me lembrando. Próximo envio, 6h38. Terceira coisa, senhores. Primeira coisa é enxergar no invisível. A segunda coisa é oração diária específica. A terceira coisa é vocabulário sobrenatural. Vocabulário sobrenatural. Vocabulário sobrenatural. Anota aí. Vocabulário sobrenatural. Ó, vocabulário sobrenatural. Ei, deixa eu te explicar uma coisa aqui. Se você que tá me assistindo de fato quer viver coisas sobrenaturais, eu preciso que você entenda o poder, Késia, Leandro, Cláudio, do que sai da sua boca. Alguns pais, com certeza, não sabem ou não acreditam no poder do que sai da boca. Porque senão jamais eles falariam determinadas atrocidades que falam para os filhos. Senhores, existe um poder poderoso, um poder sobrenatural naquilo que sai da nossa boca. Você quer viver o sobrenatural? Deixa eu te falar uma coisa. Comece a falar sobre isso. Sobre o que tem sido as suas conversas. Acredite, querido. Quem me conhece há muito tempo sabe que quando eu falava de Ferrari, eu não tinha dinheiro nem para comprar Fusca. Quando eu falava de Ferrari, eu não tinha dinheiro nem para pagar passagem. Não é à toa que as pessoas faziam reunião para poder falar sobre mim. Não é à toa que eu era assunto do churrasco, para o pessoal ficar zoando. Mas por quê? Porque eu já falava de coisas que estavam desvinculadas da minha conta bancária. Se tudo que você fala está relacionado com a quantidade de dinheiro que tem na sua conta, você pode ter certeza. Você não está com vocabulário sobrenatural. Você quer de verdade viver o sobrenatural, você precisa falar sobre coisas sobrenaturais. Escreve aqui, ó, fala alguma coisa sobrenatural para acontecer na sua vida, vai. Fala sobre alguma coisa sobrenatural que vai acontecer na sua vida aqui agora. Paulo, eu vou casar esse ano ainda. Paulo, eu vou comprar meu primeiro carro. Paulo, eu vou comprar minha casa. Paulo, eu vou fazer tal coisa. Cara, é sobre isso. É sobre você declarar. É sobre você manifestar. É sobre você manifestar. É sobre você manifestar. É sobre você declarar. É sobre você atrair as coisas sobrenaturais. O que você falou quando você acordou hoje? Que tal você falar assim: hoje vai ser o melhor dia da minha vida até aqui. Hoje vai ser o melhor dia da minha história até aqui. Hoje eu vou encontrar com pessoas que eu não esperava e essas pessoas terão palavras de vida, palavras de vitória. Hoje Deus vai atrair para próximo de mim pessoas extraordinárias. Ontem mesmo eu estava conversando com Deus sobre isso. Falei assim, manda para perto de mim pessoas que tenham fome, pessoas que tenham sede de vencer, pessoas que queiram viver coisas extraordinárias nessa vida. Não me manda esse povo que quer estar atrás só de... Não me manda esse povo que está atrás só de ganhar
o dinheiro de comprar o pão, de pagar conta. Manda para perto de mim pessoas que estão ligadas em construção de história. Isso é legal. Ei, manda para perto de mim, Senhor, pessoas que estão em busca de viver história. Manda para perto de mim pessoas que querem construir coisas extraordinárias. Manda para perto de mim pessoas que acreditam como eu. Manda pessoas para perto de mim que estão tão focadas em viver o extraordinário que elas são capazes de fazer o que elas querem fazer todos os dias. Independentemente de ser sábado, independentemente de ser domingo, independentemente de ser 5 da manhã, de ser 6 da manhã, manda para perto de mim, Senhor. E você que está me assistindo aqui, deixa eu falar uma coisa para você. Você deve orar nesse sentido, sabia? Buscar, você quer viver o sobrenatural? Comece a falar sobre coisas sobrenaturais. Comece a falar sobre coisas sobrenaturais. Comece a declarar, comece a escrever. Ó, eu falei que ia andar com caderno o ano inteiro, 2024, e tô andando. Um dos hábitos poderosos que eu quero que você coloque na sua vida aí, para você viver o sobrenatural, é você fazer, declarar e revisar seus objetivos, suas metas. Ei! Escuta uma coisa aqui. Eu sei que muitas pessoas vão olhar para você e vão dizer que você tá louco, dizer que você tá louca. Mas deixa eu te falar uma coisa. Desapega do natural. O sobrenatural é muito mais poderoso. Acredite que você pode viver numa nova frequência. Para isso é só você viver novas experiências. E para você viver novas experiências, você não precisa de fato tê-las vivido no natural. Você pode viver no sobrenatural, fechando seus olhos e visualizando coisas extraordinárias. Você já experimentou visitar o seu futuro? Paulo, como é que você faz para ter novas experiências? Independente de dinheiro, independente de pegar um avião. Cara, é teletransportando. Eu já te falei hoje, é fechando os olhos e se colocando na cena. Uma das coisas mais reais para você viver coisas sobrenaturais é justamente você fechar os olhos. Para você enxergar, feche os olhos. É anormal isso, né, que eu tô falando. Para você enxergar, feche os olhos. Mas é isso. É isso. Senhores, nós estamos no ano de 2024. No ano de 2022, no mês de junho, mais ou menos, junho, julho, eu estava fazendo uma live numa das sedes do nosso grupo aqui em Alphaville. E aí eu falei para as pessoas o seguinte, uma coisa que eu vou falar para você. Eu falei, escrevam 77 coisas que vocês queiram viver este ano. O ano era 2022. No mês de junho, julho de 2022, a minha filhinha, a Isabela, ela ainda não falava. E muitas pessoas duvidavam que ela ia falar. Outros até já falavam que ela não iria falar. Basicamente que eu tinha que me conformar. Mas uma das coisas que eu coloquei, que eu escrevi naquele dia, foi escutar 50 palavras da boca da minha filha até o dia 31 de dezembro de 2022. Eu, ó, lembro até hoje escrevendo. Falei, escutar 50 palavras da boca da Isabela até o dia 31 de dezembro de 2022. Queridos, dia 31 de dezembro de 2022, passagem de ano, eu levo minha filha até o meu quarto para conferir, ela já estava falando. Só que eu falei, eu quero ver se ela vai falar 50 palavras. E eu fui falando as palavras e ela
foi repetindo. E naquele dia, 31 de dezembro de 2022, eu vi mais uma vez o poder de Deus na minha vida. E hoje a minha filha fala, e aí eu profetizava, não que, só que ela ia falar, mas que ela iria palestrar. E eu já tive o privilégio da minha filha falar várias vezes dentro de um evento chamado Método HP. Meu Deus, que coisa extraordinária. Foi um espetáculo. E hoje, vocês que me acompanham todos os dias, vocês sabem que a Isabela não cala a boca pra nada, né? É falando o tempo todo. O que, que eu fiz, senhores? Eu enxerguei no invisível. Eu fiz oração. Eu usei o vocabulário sobrenatural. Ei, a partir de hoje, você não vai falar mais dentro do natural. A partir de hoje, você vai falar sobre o sobrenatural. A partir de hoje, você vai acessar o invisível a partir de coisas extraordinárias que vão sair da sua boca. Eu sei que você já desistiu de várias coisas. Eu sei que alguns de vocês aqui, Papai do Céu nunca me deixa enganado. Eu sei que muitas pessoas aqui que estão me assistindo agora estão amarguradas com a vida, estão decepcionadas porque você já sonhou várias vezes e não aconteceu. Mas nessa live de hoje, o Senhor está te chamando para sonhar de novo. O Senhor está te chamando para você viver coisas sobrenaturais de novo. Cura no seu corpo, cura da sua alma, cura no seu espírito. O Senhor está te chamando nessa manhã para você viver coisas extraordinárias na sua empresa. O Senhor está te chamando para você viver coisas sobrenaturais no seu negócio, coisas sobrenaturais no seu casamento, coisas sobrenaturais em absolutamente todas as áreas da sua vida. Hoje é dia de você colocar de pé aqueles sonhos que você não ousava sonhar mais. Hoje é dia de você se lembrar que Jesus certa vez diz: olha, tá vendo essas crianças aí? Delas é o reino. E uma coisa que eu sempre vejo nas crianças, que eu vejo, por exemplo, na minha filhinha, né, a 03, é justamente o ilimitado. Enxergar o ilimitado. Crianças têm o poder de enxergar além do que está diante dos olhos. E eu quero que você que está me assistindo aqui hoje, Diego Bergamini, Lebrito Júnior, João Carvalho, eu quero que você enxergue além do visível. A primeira palavra que o Senhor colocou no meu coração aqui para vocês hoje foi: enxergue no invisível. Ei, enxergue no invisível. A segunda palavra que o Senhor colocou no meu coração aqui para você hoje foi: oração diária e específica. A terceira palavra foi: vocabulário sobrenatural. Vocabulário sobrenatural. Vocabulário sobrenatural. E a quarta palavra, eu quero que você anote aí. Andar pela fé. Andar pela fé. Filhos de Deus, eles não andam por vista, eles andam por fé. Por isso que eu comecei falando sobre enxergar no invisível. Por isso que eu estou falando de oração diária, isso é loucura para o mundo. Por isso que eu falei de vocabulário sobrenatural. Mas agora eu quero que você se lembre, para você que quer fazer coisas extraordinárias, observe aqui, ó. Lembre de Pedro. Certo dia, os discípulos estavam com Cristo dentro de um barco no mar, e de repente eles veem alguém sobrevoando as águas.
E Pedro e os discípulos assustam, achando que era uma espécie de fantasma. Mas Jesus falou que era ele, acalmando os discípulos. Pedro fala assim: Senhor, se és tu, manda que eu vá até ti. Se é você, em outras palavras, né? Me faz viver esse milagre também. Sabe o que é interessante? Sabe o que é interessante ali, o Leandro Costa, o Glauber, o Helder? Vários discípulos estavam naquele barco, mas só Pedro andou sobre as águas. Vou te falar de novo. Vários discípulos estavam naquele barco, mas só Pedro andou sobre as águas. Vou falar de novo. Vários discípulos estavam naquele barco, mas só Pedro andou sobre as águas. Em outras palavras, vários discípulos estavam naquele barco, mas só Pedro viveu o milagre. Por quê? Porque Pedro teve coragem de provocar o milagre. Escuta uma coisa aqui. Coisas sobrenaturais, elas precisam ser provocadas. Olha para mim aqui. Coisas sobrenaturais precisam ser provocadas. Eu sei que você fica esperando sempre o sobrenatural acontecer sem que você faça nada. Ei, não é assim que acontece. Diego Moscato, Marcelo Cardoso, grande Roberto, doutora Roberta, abraço querido, prazer te ver aqui. Ei, você tem que provocar. Escreva aqui pra mim. Quem vai provocar o sobrenatural hoje aqui, escreva assim, ó, sobrenatural. Você quer viver coisa sobrenatural? Provoque. Provoque o sobrenatural. Provoque hoje o sobrenatural de Deus sobre a sua vida. Provoque hoje o sobrenatural na sua vida. Aliás, está na hora de mandar para 10 pessoas de novo, né? Sempre que bater 8 aqui, gente, o número do infinito, a gente manda para mais 10 pessoas, tá? Escreve aí, vai, sobrenatural. Doutor Rodrigo Pacheco, você acredita no sobrenatural? Você sendo uma referência para todos os advogados do Brasil, mudando de cidade, alcançando não Alphaville, mas alcançando o mundo. Eu acredito que o nosso grupo vai alcançar esse ano todos os continentes. Que nós vamos ter representações físicas na China, nós vamos ter representações físicas nos Estados Unidos, nós vamos ter representações físicas na Espanha, nós vamos ter representações físicas na Inglaterra, nós vamos ter representações físicas, a bem da verdade, nos 5 continentes. Alguns falam 6 continentes, né? Mas pelo menos 5 dá para pensar. Eu acredito sinceramente nisso. Paulo, como é que você acredita? Onde é que você viu isso? Fazendo isso, ó. Fechando os olhos. Você quer enxergar além do visível? Fecha os olhos. Fecha os olhos. Fecha os olhos e começa a enxergar aquilo que ninguém está enxergando. Paulo, o meu casamento não está como eu queria, Paulo. Faz isso aqui, ó. Fecha os olhos e visualiza como você gostaria que ele fosse. Paulo, eu queria encontrar a pessoa da minha vida, Paulo. Na verdade, eu nunca encontrei o marido, a esposa. Faz o seguinte, fecha os olhos. E invada o sobrenatural. Tudo nesse mundo é energia, frequência e vibração. Frequência, vibração, energia, entenda isso. Quando você fecha os olhos, você é capaz de construir
você é capaz de trazer à existência. Hebreus capítulo 11 diz que a fé é o firme fundamento das coisas que não se veem e a convicção daquelas que se esperam. Querido, para você que acredita na palavra, lembre-se, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, Josué, Juízes, Ruth, Samuel, Samuel, Reis, Reis, Crônicas, Êxodo, Neemias, Esther, Joel, Salmo, Provérbios, Eclesiastes, Cantares de Salomão, Isaías, Jeremias, Lamentações, Jeremias, Ezequiel, Daniel, Zé, Joel, Amós, Abadias, Jonas, Miqueias, Naum, Abacuque, Sofonias, Azeu, Zacarias, Malaquias, Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, dos Apóstolos, Romanos, Coríntios 1, Coríntios 2, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses, Tessalonicenses 1, Tessalonicenses 2, Timóteo 1, Timóteo 2, Tito, Filemão, Hebreus, Tiago, Pedro 1, Pedro 2, João, João 2, João 3, Judas, Apocalipse. Todos os versículos da palavra estão sempre ligados à sobrenatural. Todos ligados à sobrenatural. E para você ligar ao sobrenatural, você vai perceber que você precisa andar pela fé. Se você andar por vista, você não vai viver jamais coisas sobrenaturais. E esse, sem dúvida alguma, é um tempo onde Deus me chamou para liderar pessoas que são anormais. Pessoas anormais que vão viver coisas sobrenaturais. Sobrenaturais. Escreva aqui, ó. Eu sou anormal. Eu sou sobrenatural. Ei, você já parou para pensar que você está vivendo só 1% daquilo que você poderia estar vivendo? Você já parou para pensar que você poderia estar vivendo 10 vezes mais, 20 vezes mais, 30 vezes mais? Você já parou para pensar que as coisas que você pede para Deus várias vezes são simplesmente... Você já parou para pensar que elas geralmente são ligadas às suas dificuldades? Ei, não peça baseado na sua dificuldade, e sim na divindade. Escuta o que eu estou te falando. Para de pedir baseado na sua dificuldade. Peça com base na divindade. Você está doente, você está sem dinheiro, você está com o casamento supostamente acabado. Mas deixa eu te falar, não é com base nisso que você tem que pedir. Você tem que pedir com base na grandeza. E ao pedir, logo após, agradecer. Uma das coisas mais poderosas através das quais você vai demonstrar que você tem fé é através de uma coisa chamada gratidão antecipada. Gratidão antecipada. Anota para mim. Gratidão antecipada. Escreva aqui, vai. Gratidão antecipada. Que tal a partir de hoje você começar a agradecer pelo que você já conquistou aqui? Querido, eu não sei se você sabe, mas quando eu falo assim, eu vou comprar um avião, eu já começo a agradecer por isso. Deus, obrigado pelo avião que eu comprei. Não é quando compra não, rapaz. Não é quando compra não. Eu já agradecia pela Ferrari, eu já agradecia pelo Porsche, eu já agradecia por essas coisas. Gratidão antecipada é demonstração de fé elevada. Gratidão antecipada é demonstração de fé elevada. Esse livro aqui, ó, Hábitos para Enriquecer, esse livro aqui, ó, eu também agradecia de forma antecipada.
Imagina, né, se o cara que reprovou a sexta série depois viraria autor de livro nacional, venderia pro mundo inteiro. O livro já tá em todas as partes da terra. Gratidão antecipada. Não espera você ver para crer. Creia para você ver. O tal do São Tomé precisou ver para crer. Quem precisa ver para crer demora para enxergar. Quem enxerga no invisível, como o primeiro mandamento que nós colocamos aqui, cara, vive uma vida completamente sobrenatural. Olá, vive uma vida... Tá encerrando com uma hora, não. Completamente sobrenatural. É o sobrenatural. Aliás, faz o seguinte, manda essa live pra 21 pessoas aqui. Bora mandar? A gente tem mais 4 minutos de live. Vocês querem um pouco mais? Ou a gente acaba 6h57, gente? Quem quer um pouco mais aí, escreva aí mais. Quem acha que já tá bom, escreve fim. Quem quer um pouco mais, fala assim, ó, mais. Quem acha que já tá bom, fala assim, ó, fim. Meu Instagram, ele... tá liberando só uma hora. Só que eu posso abrir outra live, né? Eu sinto que o Papai do Céu quer falar um pouco mais com você hoje. E a gente pode ir até 7h10. Bora mandar essa live então para 21 pessoas, vocês me ajudam? Bora mandar, bora destravar esse algoritmo aí. Manda aí para 21 pessoas. Manda aí, vai. Para 21 pessoas. Escuta uma coisa aqui. Você que tá me assistindo. Vai, gente, vai metendo mão no botão do coração. E vai escrevendo aqui. Quanto mais você escreve, naturalmente mais o algoritmo entende que a live é relevante. E quanto mais relevante, mais ele entrega. Querido, deixa eu falar uma coisa aqui. Você... Escuta uma coisa aqui. Sabe como que você constrói um futuro irresistível? É através disso que eu acabei de falar aqui. É você enxergando. É você orando. É você declarando. Através do vocabulário sobrenatural, é através de uma coisa chamada fé. Quando você declara de uma maneira poderosa, de uma maneira incrível, as coisas, elas começam a existir. O seu marido, a sua esposa, o seu carro, a sua empresa, pode ser construída agora. Vocês perceberam que eu construí o meu primeiro avião conversando com vocês aqui agora? A casa que eu moro, o carro que eu ando, os vários países, dezenas que eu já fui, foi através das palavras, foi através de enxergar o invisível. E você que está me assistindo agora também, você pode enxergar o invisível. Você pode construir o extraordinário a partir de uma nova visão. Gente, é o seguinte, ó. Faltam 45 segundos. Eu vou encerrar a live e aí eu entro em outra. E aí nós vamos mais 10 minutos. Bora? Bora com isso? Então fica ligado aí, ó. Se não aparecer a notificação para você, você entra novamente, tá? Para quem chegou através de avisão de avião é Paulo Machado Global. Paulo Machado Global. Eu vou encerrar e já volto na sequência. Vou voltar agora.